gente, bom dia, tudo bem? Oh, meus amigos do YouTube, bom dia! Espero que o seu dia esteja maravilhoso hoje, abençoado por Deus, tá bom? Seu Ailton e Dona Ivana tá aqui na estrada, estou seguindo o seu Roberto, ele está ali na frente. O motivo é que estamos indo em busca de muda de grama. Uma pessoa ofereceu umas mudas e a gente está indo lá buscar. Eu estou seguindo o seu Roberto e a Dilaene, porque ele que conhece lá o caminho, eu não conheço o local ainda. Estamos indo lá e no decorrer do dia a gente vai mostrando para vocês se a gente vai conseguir ou não. De toda forma, vamos mostrar, tá bom? Vamos lá e até mais tarde. Oh, meus amigos! Nós estamos aqui, ó, já pegando a grama. E eu tô desfrutando dessa companhia aqui, desse pessoal que vocês não conhecem nadinha, né? Ó. Olá, pessoal, tudo bem? Eita! Bom dia para todos os seguidores do canal do seu Ailton e Dona Ivone. Isso! É um prazer estar participando aqui do vídeo dele. E para mim, eu que agradeço de já agradeço estar desfrutando da companhia de vocês e hoje ainda... Um presente aqui do nosso amigo lá, ó. Vando. Presenteou nós com essa grama aqui. Que é o que nós já queríamos fazer, né? É. Plantar um gramadinho lá. E achamos aqui um abençoado de Deus. Chega aí, seu Vando. Você aparecer aqui no... O pessoal te conhecer, ó. Brigadão. Não, precisando. Pelo presente que você tá... Se precisar, nós estamos aqui. Doando para nós aqui. Que Deus te abençoe grandemente, tá bom? Vocês também. Nós vamos tirar aqui umas placas de grama e levar para plantar lá. Dividir com o seu Roberto. É. Cada um vai ter um gramado lá. E ele vai ficar muito bonito porque é doado por uma pessoa boa que doa de coração para a gente aqui. Tá bom? Nós vamos mostrar para vocês aí nós arrancando esse trem aqui. Aqui ele vai fazer uma piscina, né? Isso. Aí tá tirando essa grama. Aí para não. A máquina vai vir, né, Vando? Se não fosse, você não doasse para nós também, a máquina ia arrancar isso aqui e desperdiçar. Ia desperdiçar, né? Para nós aí. E nós ia ter que comprar. E nós ia comprar também, é cara, né? Não é obrigado mesmo, viu, Vando? Nós vamos arrancar esse trem aqui. Beleza, agora. Fica à vontade. Esse aqui eu já arranquei. Olha aqui, ó, como sai fácil, ó. Eu vou tirar um pouco da terra. Ó, o tapete, ela é todinha, ó. Levanta mesmo. Se você cuidar pra não quebrar. Eu vou tentar, deixa eu ver se eu não dou conta. Olha, então já tá mais fácil que eu. Já. Eu vou tirando um pouco da terra, né? E aí a gente dobra. Errado. E aí põe aí aquela sobrinha, nós vamos preenchendo alguma coisa. Já acho que lá em casa nós não vamos pôr assim num quadrado certo. Nós vamos pôr para ele esparramar mais. Então não vai ter problema essas pontas, ela vai esparramar, né? Mas você pode fazer um quadradinho por quadrado e a sobrinha esparrama para formar. Então, meus amigos, olha aqui, ó. Ó, rapaz, o homem tem força, viu? Olha lá, ó. É isso aí.
Arrancou quase a metade da grama, tudo do avesso. É, só pra já estamos na metade, pessoal. Ó, passando da metade, ó. Aqui, ó, nós vamos arrancar até ali ainda, ó. Evitar muito. Oi, Ivone. Ah, tá, tô vendo. Agora é a hora de carregar. Vamos pôr no carro. Pesado. Não é leve não, nós vamos ter que dar mais de uma viagem. Eita. É isso, meus amigos. Carro cheio. E agora nós vamos transportar para lá, para o sítio Chácara Figueira. Que é a chácara do seu Ailton e de Dona Ivone. Eu não posso apanhar muito porque vai ficar muito pesado, né? Pra estrada tem uma água ali também, umas coisas, né? Mas por enquanto tá bom. Vamos dar essa viagem e depois ir buscar outra viagem. Então esse foi o vídeo de hoje. Um abração pra vocês. Fica todo mundo com Deus. E o próximo vídeo vai ser plantando essa grama. Tchau, pessoal. Até tchau, a próxima. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Abraço a todo mundo. Boa semana. Isso aí.